Estamos de volta no segundo bloco do Duval Notícias para falar sobre os coletores de lixo. Não sei se você percebeu porque foi um feriado, né? Mas o dia 9 de julho, que foi uma segunda-feira, não houve coleta de lixo no município de Avaré, porque os coletores estão aí realmente revoltados com a falta de equipamentos de segurança. E nossa equipe, o nosso repórter Caio Augusto, Esteve falando aí é, sobre, com um dos coletores que preferiu não se identificar, com medo até de algum tipo de represália, e falou de vários assuntos. Vamos acompanhar. O Sindicato dos Servidores Públicos do município procurou o do Vale Notícias para relatar a situação grave que estão vivendo. O principal problema é a falta de equipamento de proteção individual dos servidores, que é a identificação junto aos municípios, né? Para que eu. O morador da cidade possa identificá-lo que eles são coletores, teria que ter o um uniforme, teria que ter um colete refletivo, principalmente para aqueles que trabalham à noite, para que o motorista, quando estiver é, dirigindo seu veículo, possa enxergá-lo através da reflexão, do reflexo do colete, do colete ou uma faixa refletiva. A luva, que é um dos mais importantes equipamentos de segurança, se torna a principal preocupação. Iu? Pior de tudo é a falta de luva, porque a luva eles têm um contato direto com o lixo. Essa é a pior de tudo. Até faltar uniforme, bota e o colete refletivo, você ainda acaba, não é aceitável, mas você tolera porque sabe que a prefeitura é um pouco problemática devido à licitação. Mas a luva não. O sindicato resolveu entrar em contato com os diversos meios de comunicação. Então tivemos que tomar uma atitude meio que radical e do nada apareceu luva, né? Daí apareceu o um milagre, né? Foram lá e conseguiram luva, mas não foi o suficiente. Ainda vai e faltar a luva, porque ficamos sabendo que a licitação vai ser dia 23 de julho, até sair a licitação, até aparecer alguém para comprar, para vender, depois a prefeitura fazer o pedido, até essa luva chegar, isso vai demorar mais algum O presidente do sindicato destaca que a população pode sofrer com a paralisação da coleta de lixo. Então a população pode sofrer a, a falta da coleta de lixo, porque nós vamos ter que interceder e ter. Parar a coleta de lixo devido à falta de luva, que isso é o essencial para que o, o coletor possa trabalhar. É importante destacar que você aí de casa pode ajudar. Coloque os objetos de vidro, os cacos, os palitos, tudo que pode machucar os coletores em proteções, garrafas, tudo para preservar a sua saúde. Conversamos também com um dos coletores que está sofrendo com a falta do equipamento. O funcionário preferiu não se identificar. É, às vezes tem cilindro, né? Eu já... Proceringa na vez, sempre fica seis, e me, seis meses fazendo exame de AIDS, essas coisas, que o povo não conscientiza né, de colocar. E da prefeitura a gente não tem tá uniforme para trabalhar, a polícia para nós, às vezes de madrugada pensa que é assaltante, toma geral, muitas vezes já tomei por causa de estar tá sem uniforme. Esse uniforme que eu tô é, é da geração do polio ainda, porque faz um ano que tiraram medida do uniforme nosso, boto, mas desde que ele entrou, até agora nada, nenhum uniforme nada. E luva disse que chegou, mas até agora eu não, não, não peguei. Então é, tá difícil a gente trabalhar. É assim porque não, não tá tendo ajuda. A gente trabalhar aí, a população também tem conscientizado o caco de vidro, que nem foi falado agora. E por ajudar, ainda achei um, uma vasilha que a pessoa fez certo, colocou na garrafa, descartava o caco de vidro, que é o mais certo de isolar, evitando da gente se machucar, vim porque já não tem ajudante. Sai de fera, você fica trabalhando em três, se não se machucar, fica sozinho. Ontem não foi feito porque não tinha ajudante. O coletor pede mais dedicação. Então tá difícil. E o seu prefeito olhar um pouquinho para a gente também, que é uma classe que está sendo desmerecida aí por ele, que até está pensando em terceirizar aí que está desmerecerizando nós, que eu já faz mais de 20 anos que trabalho já na coleta, tem uns que tem 30 anos. Então, a gente está precisando, pegando um pouco de ajuda aí para trabalhar, para poder trabalhar. A gente faz o serviço da gente com amor, carinho para a população. E a gente faz o que possível, quantas vezes não tinha caminhão, a gente fez de carroceria, fez de vasculante, catando ah, dois, três trechos aí, porque não tinha outro trecho. Mas sempre que precisou, a gente se dispôs a trabalhar. Mas agora, nessa, nessa gestão da... É isso que a população não sabe. Nós servidores públicos nessa atual gestão estamos tirando dinheiro do bolso para poder trabalhar, para poder dar o mínimo de serviço para a população. Enquanto o prefeito fica falando de festa, enquanto o prefeito fica aí falando que está fazendo as coisas, o principal que sustenta a prefeitura, que não é prefeito, não é secretário e sim servidor público tá faltando o trabalho deles, que é uma luva. Uma luva, o que é uma luva? R$ 4,80 você compra uma luva. A prefeitura não faz isso. Os responsáveis jurídicos já protocolaram a denúncia no Ministério Público do Trabalho. Muito bem, a Secretaria de Meio Ambiente se manifestou, né? Diz o seguinte: ó, segundo a Secretaria do Meio Ambiente, os equipamentos de segurança destinados aos servidores da coleta de lixo já foram entregues na terça-feira, dia 10 de julho. Os servidores, por sua vez, já estão fazendo uso dos equipamentos. Em breve, a Secretaria do Meio Ambiente informa que fará também a compra de um tênis especial para facilitar o trabalho dos coletores. Essa foi a nota enviada aí pela Secretaria de Meio Ambiente. É, a gente já viu casos, e até aí o próprio coletor falou, né? Casos de pessoas que. de coletores que foram até teve a pele perfurada por caco de vidro, é, por agulhas. Aí, pessoas que jogam erra, erra, erradamente né, é, seringas diretamente no lixo com agulha, isso realmente não é legal, não pode acontecer. É, eles já se cortaram então em caco de vidro, por, por, tudo devido aí à falta de proteção. Né? É, até o, o entrevistado aí, né, disse que já foi furado por uma seringa e teve que fazer acompanhamento aí eh, para ver se não tinha HIV por seis meses, né? Ele chegou a dizer, ao nosso repórter Caio Augusto aí. É uma classe realmente que vive aí, é os nossos coletores, muito, uma classe muito importante para o nosso município, pessoas realmente sérias que estão aí trabalhando e sem equipamento de segurança podem eh, até contrair doenças, dependendo da situação, né? Agora, tem casos também, e a verdade tem que ser dita, é que muitos funcionários, alguns, aliás, uma pequena parte, acaba não utilizando esses equipamentos, hein? mesmo tendo, não utilizam. Esse é um outro caso também, né? E tem que usar. Se você está exigindo o equipamento de segurança, o EPI, você tem que usar. Não adianta nada você ter se você não usar, depois você se corta e daí. Né? Como vai ficar a situação? E o sindicato diz que está acompanhando todo esse caso e que, caso volte a ocorrer falta de equipamentos, os coletores deverão paralisar novamente os serviços. E a gente sabe que, se os coletores pararem aí por algum tempo, vai realmente gerar um grande prejuízo na cidade de Avaré uma cidade que é considerada estância turística. né? E até mesmo o, o setor jurídico do sindicato estaria denunciando o caso para o Ministério Público Federal. Ou seja, vamos ter cenas dos próximos capítulos. Mas que os funcionários agora foi entregar a luva, teve que ter toda a polêmica para a prefeitura ir lá entregar as luvas. Né? Eu não sei por que acontece isso. É, por que, que não entrega antes de gerar polêmica? Vê lá se está faltando alguma coisa, já adquire, já entrega para os servidores. O que não pode. É uma situação como essa acontecer. Né? Deixar virar polêmica para depois a prefeitura ir lá e é, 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 dar as luvas, né? É, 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 como foi feito neste caso. Muito bem, vamos falar um pouquinho de informações é, policiais? Porque criminosos tentaram furtar uma loja das Casas Bahia na quarta-feira, dia 11 de julho, no centro de Avaré. Essa tentativa de furto ocorreu na madrugada né, do dia 11. Segundo a Polícia Militar, o comércio que fica na rua Pernambuco teve uma das portas danificada. Ainda segundo a corporação, de acordo com uma representante da loja, nada foi levado pelos ladrões. Em nota, a assessoria de imprensa das Casas Bahia informou que apura os fatos. O caso foi registrado na delegacia e a Polícia Civil investiga. É, né, a situação em é todo esse caso. E nenhum suspeito foi preso até o momento. Se eu não me engano, tanto na calçada ali da rua Pernambuco tem câmeras de segurança. Né? Só se for na calçada, porque a Casa Bahia ela pega três ruas, né? É a Rua Pernambuco, a Rua São Paulo e a Rua Pará, né? porque dá para entrar pela Rua Pará também, que tem um estacionamento de veículos lá, né? E por lá dá acesso à loja. Eu não sei qual dessas portas que foi danificada aí, mas se foi na rua Pernambuco tem câmeras de segurança lá, né? Que podem muito bem ajudar. E a polícia, se, tiver, se tem essas imagens, já está na mão da polícia e a polícia deve estar indo atrás aí. Logo, logo pode colocar esses bandidos atrás das grades. Lembrando que a, a mesma loja teve aí diversos celulares furtados há meses atrás aí, né? Mas isso não foi durante a, a, a né? foi é, uma ação rápida, aliás, da bandidagem, né? E a bandidagem, eles entram na loja, ah, vou ver aqui para comprar não sei o quê, enquanto um está lá conversando com, com o vendedor, o outro vendo ah, vou, vou estudando totalmente a loja, né, para poder fazer esse tipo de roubo. Aí. Ainda bem que ficou só na tentativa, que não conseguiram levar nada, né? mas realmente a polícia precisa investigar e colocar esses ladrões aí, né, atrás das grades. Muito bem, e vamos falar de uma notícia trágica agora, porque o motorista de uma carreta morreu carbonizado no dia 10 de julho, depois do veículo capotar e pegar fogo. Esse acidente aconteceu na rodovia Raposo Tavares, entre Paulo Sul e Bernardino de Campos. De acordo com o Corpo de Bombeiros de Santa Cruz do Rio Pardo, que foram acionados para fazer o atendimento da ocorrência, Sandro do Nascimento Teodoro, de apenas 29 anos, ficou preso nas ferragens e não conseguiu ser salvo a tempo. Após o capotamento, as chamas tomaram conta do veículo. As chamas foram contidas pela equipe dos bombeiros, mas o veículo aí realmente ficou bastante danificado. Dá para ver a foto, né? Como que foi esse capotamento do caminhão? Olha como que ficou, né? Ficou a cabine para baixo. Agora, imagina só se esse condutor estava ali consciente na hora em que... O fogo né, tomou conta do veículo, ele não teve como sair. Imagine o desespero. Estamos falando de um jovem motorista, né, apenas 29 anos de idade, acabando aí é, tendo a sua vida ceifada devido a esse grave acidente aí. A gente sempre pede, né? A gente não sabe o que aconteceu. Pode ter um pneu furado, pode ser que ele desviou de alguma coisa. A gente não sabe, não sabe de fato por que ele perdeu o controle do veículo. O veículo veio a capotar e cair nessa, nessa pequena ribanceira aí, e chegando a pegar fogo, né? Mas é, temos que tomar muito cuidado. Tanto os motoristas de caminhão, qualquer motorista que utiliza as nossas rodovias por todo o país, temos que tomar muito cuidado. Hoje em dia, a gente tem que guiar a gente e pelos outros também, né? Mas. Fica essa notícia lamentável dessa morte trágica que aconteceu aí entre os municípios de Pausul e Bernardino de Campos. Muito bem, vamos falar ainda da região, porque olha só essa informação. Uma quadrilha armada invadiu e rendeu os moradores de uma casa na madrugada de quarta-feira, dia 11 de julho, em Paranapanema. De acordo com a polícia militar. Cinco homens entraram na casa e fizeram a família refém. Em seguida, eles roubaram dinheiro, joias e diversos objetos pessoais das vítimas. Ainda de acordo com a polícia, uma equipe foi acionada pelas vítimas e fez patrulhamento pela área. Porém, nenhum suspeito foi encontrado. O caso foi registrado na delegacia e será investigado pela Polícia Civil. Imagina a situação, né? Você está na sua casa, com a sua família, de repente entra, entra esse bando, essa quadrilha, cinco pessoas dentro da sua casa. E, e, e você vai fazer o quê? Né? Essa família até fez o certo, ficou na dela, ficou quieta e deixou as coisas acontecerem. Os vizinhos viram, é, ouviram aí coisas diferentes, acionaram a polícia, né? Eles, a bandidagem, infelizmente, fugiu rapidamente. né? É mas logo logo a polícia deve colocar a mão neles mas imagine o terror que fica para essa família você não pode ficar dentro hoje em dia você não pode ficar tranquilo dentro da sua própria casa a verdade é essa lamentável né você trabalha o dia inteiro o um dia é cansativo é criança que vai para a escola você é assim que tem que trabalhar a mulher cuida de tudo é fica é complicada a situação você chega na casa para descansar você tem que se deparar com vagabundos sem vergonhas que invadem a sua casa e tiram o sossego da sua família. Né? Nem dentro da nossa própria casa a gente se sente mais seguro hoje em dia. Que absurdo, não? Que a polícia coloque a mão logo nesse quinteto do crime aí e deixe um, eles um bom tempo atrás das grades para ver se eles melhoram. Dificilmente, né? O sistema prisional brasileiro... Uhum. Não, não resolve nada, né? Não recupera ninguém. A verdade é essa, né? Eu falo muitas vezes aqui. O cara entra na, na, na cadeia aí, como um ladrão de galinha, e sai lá um traficante formado. Muito bem. Falando em de polícia, olha essa. Um homem de 44 anos foi preso após invadir uma casa para furtar. E ele não conseguiu sair do imóvel. Se fato aconteceu no dia 6 de julho, no Jardim Paraíso, em Avaré. De acordo com a Polícia Militar, uma equipe foi chamada por vizinhos que escutaram barulhos aí na residência, em que os donos estavam viajando. No local, os policiais encontraram o suspeito que contou que invadiu o imóvel pelo telhado e depois não conseguiu sair pelo mesmo lugar, porque o local é um sobrado e como as portas e o portão estavam trancados, não conseguiu fugir. Ainda segundo a polícia, o homem não chegou a retirar nada do local, estava desesperado quando os policiais chegaram. O homem foi levado para a delegacia, onde foi autuado por tentativa de furto e permanece à disposição da justiça. Os donos da casa que estavam viajando foram informados do crime. É o famoso ladrão trapalhão, né? Olha só da onde ele entrou. Pode colocar a foto da casa aqui. Esse é o sobrado. O espertão entrou lá, né? Aqui é fechado, estava fechado, tinha um cadeado aqui, né? E ele entrou. Pelo telhado, só que depois não conseguiu sair mais, ele ficou preso. Então os vizinhos viram o barulho, viram toda a situação, chamaram a polícia. Na hora que a polícia chegou, o ladrão o atrapalhão ficou mais desesperado ainda, né? E a polícia conseguiu colocar as mãos dele e colocar ele atrás das grades. É ladrão atrapalhão, hein, negócio? Hein? Isso parece é, é, é história, parece uma comédia, né? O bonzão da boca falou, opa, não tem ninguém lá na casa, né? não tem ninguém na casa, vou lá furtar. Entrou lá pelo telhado, beleza, a hora que ele entrou, juntou as coisinhas, falou, vou levar tudo isso, né? E a hora para sair? Não tinha jeito, estava tudo fechado, e pelo telhado não dava para ele sair mais, e dá para perceber que a telha é terdite, né? É, aquela telha é realmente é mais frágil, então o homem não teve como sair, foi acionar a polícia, polícia foi lá, nego tremeu na base, mas acabou atrás das grades, né? Famoso ladrão trapalhão esse se deu muito mal. Nós vamos para mais um rápido intervalo e já já estamos de volta com o terceiro e último bloco do Duval Notícias.